gravar um DVD, né? Puta que pariu. Você, ó, olha bem como é que tá isso daqui, cara. Você vai ver a transformação que vai rolar no teu estúdio, Paulo. Estamos aqui no estúdio do Paulo. Fazer a gravação nova pro DVD do Aquiles. Vai tocar os Vera Cruz. Algumas músicas do Hangar. Estamos aqui já na estrutura da ferragem montada. Sou o Tripa, né? Pra apresentar a porra. Drum Tech do Aquiles aí. Começar a pôr os tambores, os pratos. E logo logo tá pronto pra destruir tudo. Cara, a limpeza aqui, eu uso Music Nomad nos pratos. Eu tenho a pastinha também, que é pra tirar mais gorduroso. Daqui eu vou trocar os kick pad. Dou uma passada na pele pra tirar um pouco da cola, pra não ficar tão push, né? Não prender tanto. Já tá limpinho aqui, vou trocar. Pé esquerdo agora, kick pad da Evans mesmo. E é isso. Olha aqui, ó. Você trabalha com um monte de técnico de som, e aí assim, quando você vai meter a mão nos microfones, você vê que os caras são vagabundo, porque vem, olha aqui, os caras são vagabundo porque eles colocam fitinha de filho da puta pra segurar o microfone aqui. Quando você colocar ele no clip certo, ó, ele para, ele não se mexe, ó, entendeu? E aí você põe a porra da fitinha bem em cima da marca, que tem que aparecer. Como eu tenho patrocínio dessas marcas há mais de 20 anos, então uma das grandes características do meu trabalho é como as pessoas veem a limpeza e a apresentação do equipamento, né? Então eu sou muito meticuloso com isso e eu presto muita atenção nisso quando eu vou nos shows das bandas grandes, né? Então, tipo, depois que o cara passa o som, depois que o cara termina o soundcheck, o cara vai lá e limpa as peles todas outra vez, entendeu? Pra começar o show sem nenhuma marquinha nas peles, entendeu? Tipo, troca as peles de dois em dois shows. Então isso faz uma diferença gigante, não só no som, né? Mas também na apresentação do equipamento, né? E muitas vezes quando você perde... quando você não presta atenção nesses detalhes, né? É exatamente essa que é a diferença do artista, que é o artista mais completo, que ele pensa exatamente no produto final, tudo que vai aparecer depois, entendeu? Então isso muitas vezes a pessoa não pensa e ela acha que isso não faz a diferença, mas isso faz uma diferença gigante, cara. A apresentação do equipamento que está ligada à imagem do artista, né? Então eu tenho uma preocupação muito grande, especialmente em gravações ou então nos eventos mesmo, eu tô sempre de olho nessa parte da limpeza. Aí o cara que fala, Aquiles, mas é só uma sujeirinha, cara. Então deixa o teu cu sujo, caga e põe a cueca no seu cu todos os dias e nunca limpa o teu cu, porque você vai cagar outra vez, entendeu? Simples assim. Jabuti, o trigger precisa estar limpo. Passa esse. Isso daqui é de outra marca, seu puta. Não pode passar na pele? Essa marca é inimiga. Não, pra limpar a cola. Eu não quero nem saber, não quero nem que chegue perto de mim essa marca, entendeu? É inimiga. Dias como hoje são dias, assim, muito especiais, entendeu? Tipo, eu já tô tocando desde o começo de fevereiro. Nós já estamos na metade, já estamos já no dia 20 de abril. Na minha mentalidade, no jeito que eu trabalho, assim... Especialmente quando é uma gravação, que eu vou envolver um monte de pessoas, né? Tipo, vai estar a equipe de filmagem, vai estar a equipe do estúdio, onde a gente vai estar trabalhando, vai estar a minha equipe. Então, é muita responsabilidade chegar lá e dar alguma coisa errada, ou então você se atrapalhar no prato, você não conseguir tocar como você deveria. Então, eu me puxo ao extremo, mas assim, muito além do limite do que eu seria possível de aguentar num dia de show normal. Eu fico impressionado comigo, às vezes, assim, que eu me olho pro espelho, assim, e falo assim, meu, por que que você tá fazendo isso contigo, né? Por que que você tá fazendo isso contigo? Precisa disso tudo, tem certeza que precisa disso? Mas eu fico feliz que eu ainda tenho essa puta dessa vontade, esse desafio, né? Eu sempre falo pras pessoas que o meu maior rival, o meu maior inimigo sou eu mesmo. Quando eu olho ali no espelho, quando eu olho aqui no espelho, quando eu olho aqui, quando eu olho ali, ó, eu fico me desafiando, né? Tipo assim, esse que tá sentado é um, o meu reflexo é outro. Esse que tá sentado tá cansado, entendeu? Tô cansado, assim. E eu olho pro espelho e o lado do espelho me fala assim, toca mais uma vez, vamos ver. Vai, fica mais 15 minutos. Então, eu não sei de onde que veio isso, mas eu sempre me provoquei muito. Isso sempre deu muito certo, cara.
entendeu? Então, assim, eu pratico ao extremo. E aqui dentro dessa sala, cara, ninguém sabe o que está acontecendo. Ninguém tem a menor ideia do que está acontecendo de verdade. Só eu que sei. Eu posso fazer stories aqui depois para explicar. Ó, oh, hoje foi assim. Mas, cara, o que se passa aqui dentro é uma coisa só minha. E só eu que sei o valor que isso tem para a hora que eu vou tocar, entendeu? No palco. Eu me lembro disso tudo. Às vezes o teu corpo está cansado, mas às vezes a tua mente está super sadia e ela fala assim, não se preocupa. A tua mente vai dominar o teu corpo porque você praticou pra caralho. Você praticou quando você estava muito cansado, quando você estava quebrado e você deu conta. Então agora, quando você subir ali no palco e ver aquela galera lá que pagou a entrada para te ver tocando, você vai dar o teu melhor. E mesmo que você ache que você poderia fazer melhor, eu sei que você vai dar o melhor. Roars in the night, what would it be? I remember four lions into my mind. Shadows revealing the awful plan. Ruins of walls of gold. All you believe is dead. Faithless and lies, cowards and witches on board. Como é que é, amigão? O que você falou? Valdivânio. Filha da puta. Todo mundo já sabe que o nome dele é um nome feio. Sério mesmo? Ou é mula? É mula? Não, é Valdivânio. Como é que é? Valdivânio. Valdivânio. É quase dois. É. Você é dois em um? Ah, eu, a história que contam é que minha avó queria Valdir, meu avô queria Vander. Aí chegou no escrivão e falou, é Valdir, Vander, ele escreveu tudo junto sem o D. Valdir, Vander. Caraca, que bosta. Que é, e agora você tem que viver com isso. É. Então, tem um procedimento que eu faço sempre, né? Antes de tocar, assim, geralmente quando tem workshop, o show, eu sempre tiro uma sonequinha à tarde, né? Que é bom, às vezes, se for 50 minutos, uma hora, se for duas horas, quanto mais tempo, melhor, né? Então, como a gente tá gravando dentro lá do estúdio, ali tá rolando o caos, né? A galera tá toda fazendo o trampo, ajeitando equipamento. Então, eu poderia muito ser burro e ficar ali no meio e ficar enchendo o saco e perdendo. Agora ele vai arranjar desculpinha, porque acabou de ser postado que ele pede pra dormir e quando acorda ele fala, não, são mais 10 minutinhos. É importante pra caralho. Esse tempo, assim, é importante. Aí tem todo um procedimento a ser feito, né? Então, assim, a primeira coisa que eu faço, eu sempre, né? Primeiro, vou começar aqui, ó. A meia, ela tá assim. Coloco a meia, ela tá aqui. Primeira coisa que eu faço, escondo o símbolo, porque vai aparecer no meu pé pra caralho, então eu não vou fazer propaganda gratuita. Primeiro tênis que eu coloco sempre é o pé esquerdo, nunca é o pé direito, e eu faço o procedimento inteiro. Vai se fuder, primeiro pézinho esquerdo é muito cheio de boia mesmo. Outra coisa importante, quando você usa esses tênis aqui, ó, você põe o cadarço aqui pra dentro. Que logicamente já aconteceu do cadarço pegar na bola do pirulito e aí teu pé ficar preso que nem um burro. Então aí depois que o primeiro pé esquerdo tá inteiro pronto, aí eu vou pro segundo. E aí tem todo o procedimento. Eu nunca sento na bateria, já começo a tocar tal. Tem um momento certo pra tudo, né? É tipo um mantra. Você não pode atrapalhar esse ritual, porque às vezes quando você é muito metódico e se você atrapalha o ritual, isso vai incomodar você na hora que você começar a tocar. Você vai começar a falar assim, puta, eu esqueci de fazer aquilo, esqueci, puta, será que vai atrapalhar? Já atrapalhou, porque você saiu daquilo que você faz todos os dias, é como se fosse um treino, entendeu? Então, todos os dias fazer a mesma coisa. Antes do show, a mesma coisa, ou então do workshop, eu não gosto de ficar com ninguém dentro do camarim, batendo papo, é um momento de concentração total, foco. Para fazer o trabalho o melhor possível. Hoje vai ser uma festa. Essas coisas que vocês querem fazer para mostrar pro cara que faz cinema, isso não funciona no mundo da bateria. Essa câmera aqui é a mais importante que tem. Tá? É, exato. É a mais importante que tem e é a que mais funciona sempre. Todas essas besteiras que você fica fazendo, ele fica assim, ó. O Juninho pega assim, põe a testa para frente e faz assim.
Você não funciona, isso é besteira. Pega a GoPro, o celular e pronto. Pronto, resolve. Aqui, porque, olha, daqui vem o detalhe. Ouve! Do raio de esquerdo, da caixa, do chimbal, dos tons. Eu que fiz essa porra aí, você nem tinha esse embadamento de entrar na sua vida. Eu tinha, eu sempre tive. Vai embora. Ele ficou brabo porque na pandemia eu aprendi a editar os vídeos e ele falava assim, porra, você aprendeu rápido, você tem uma noção de tempo, de frame na hora certa. Ele, esse burro, eu ensinei ele. Chega tudo. Eu ensinei pra ele, filho da puta, eu falei pra ele assim, cara, nunca, mentira. Falei pra ele assim, nunca coloca uma cena de cima depois que o prato tocar. Sempre pega na hora que tocar, porque isso dá um efeito foda. Nunca depois. Ele aprendeu. Isso é verdade. Eles te dão quanto você precisar? Sim. Eu não tenho cota mais. É bom. Desculpa aí. A minha cota, em algumas empresas, eles me chamam de artista top unlimited. Desculpa. Não deixa o Vadão ficar sem fazer nada. Quem vê o Vadão sem fazer nada, me fala. O Vadão tem que fazer a triagem. Triagem aqui na minha gig, o cara que vem pela primeira vez pra trabalhar no primeiro dia. A triagem principal, o objetivo é, primeiro, número um, sofrimento. Número dois, sofrimento. Número 3, sofrimento. O quarto, aprenda os 3 passos anteriores. Boa. Oh, oh. Essa é a petisca do amor da tour. Fala oi, amor. Dá pra botar a petisca deitada ali no chão? Deitada ali hoje, tipo um corpo, ia ser animal. Essa é a petisca, tipo aqui atrás, deitada, como se fosse um corpo. Vamos, petisca. Bom trabalho, meu amor. A petisca. Cadê vai virar petisca? Um ser. Nossa, vai ser incrível isso aqui, mano. Meu, genial tipo, ali, é um corpo, um bicho deitado ali. Tem até o boné nela, né? Nossa, o que tem pra dar as coisas deitadas ali? As coisas da TV maldita ali, ficou genial, cara. Pensa por que as pessoas vão ficar falando isso. Meu, por que as pessoas colocaram um manequim ali atrás? Não sei, fala com a Aquiles. Aí as pessoas vêm. Meu, por que vocês botaram a petisca lá? Não sei, fala com o Juninho. Eu só cheguei. E tava lá. Tava lá e eu olhei e falei: o que é isso aqui? Toca. Toca que o tempo tá acabando. Tá bom. Fala galera, chegou a hora. Depois de quase, vamos falar, 36 horas de trabalho, a gente tá pronto pra começar a gravar. Fala que você tá atrasado, arrombado. Tá aqui. Já tá muito tempo já que você tá pra gravar, tá tudo pronto já faz tempo. Caralho, que porra é essa aqui? Deixa aí. Quem botou uma petisca aqui deitada no chão? Ela que fica ali, deixa aí, senta aí que a gente tá atrasado, vai, senta logo. Tem os motivos especiais dela, já tá ali. Dá pra tirar ela depois? Dá, depois já tira na pós. Diretor falou, né? Quem sou eu? Diretor, o grande, o único, Valdir Vanner Carelli. Marquem o nome dele, Valdir Vanner. Com a minha digital pra começar, vamos. Não, aí limpa de novo. Ó, legal quando você me sabota e tira o clique. Por quê? Para de comer, seu filho de uma puta! Seu ter tudo, fica tua teta não para de crescer, seu inferno! Não, não põe aí! Põe na próxima parte! Na próxima parte! Para um pouquinho, para! Filha da... Vou matar você, hein? Se você soltar mais uma vez a música sem o clique, eu vou pegar mais palha e vou enfiar no seu rabo. Calma. Vai! O Juninho tem espada aí. Tá aqui, entendeu? Tá no meu carro. Outra coisa, trabalha pelo menos de chinelo, que sem tênis você parece um vagabundo. Não, que cara, tá na praia já tomando caipirinha, que nem um filho de uma puta. Se você encostar esse negócio gigante de ferro no meu povo e tirar tinta, eu mato você e todos aqueles teus amigos dos anos 70, aqueles maconheiros. Filha da puta! No mesmo ponto! Da puta! Mais uma vez, Aquiles. Tudo? Esse pedaço todo de novo. Ah, você quer me fuder, né, Juninho? Puta! Solta da parte que eu entro depois. Não, caralho. Refrão, final do refrão. Pouquinho antes! Aí! A partir daí, vai lá! Antes, caralho! Pra eu saber onde é que eu vou entrar! Filha da puta! Vai! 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 Vai daí mesmo!
que eu gosto? Cadê o Valdir Vanner? Só um adendo. Vamos ver se a coisa está bruta. Só hoje. Só hoje, olha aqui, ó. O prato caiu e ele acabou se machucando. Sabe o que eu gosto? Quando o Valdir Vanner vem pra mim e fala bem assim: cara, toca só mais essa aí, porque tua pegada já tá caindo, já tá fraca. Então ele sabe como me provocar, entendeu? Nossa! Tava com os bombinhos já. Falei, tava fraco. Mas aí quando gera essa expectativa, dá raiva, né? Pô, pra que você praticou tanto? Né? Aí no final volta. É na volta, aí acaba tudo. Foda tudo. Bom, prepara pra amanhã trocar essa pedra de 14, que o China fez o favor de cair aqui e rasgar. Dá um grau nas peles, mais uma limpada no rack e trocar a pele da caixa também, que macetou legal. Pra hoje, preparo de hoje pra amanhã, é esse. Piracicaba, dia 28, lá da mão. 3, 2... Vai estar em BH fazendo um negócio muito sensacional. A gente vai estar fazendo... Fala direito essa porra, seu ladrão, seu boca de burro. Cara, é outro mindset, o cara, a gente vê, quando eu vi que ele quebrou o batedor lá na salinha, lá já falei, meu, esse DVD, essa tour vai ser brutal, mano, e ele chega e ele entrega o que é pra ser, entendeu? Tanto que a gente tava comentando, foi eu, Creminho e o Felipe, teve uma parte da Your Skin and Bones que ele fez, nós três olhamos pra cara do outro que os bumbos estavam cravados, cara, que os bagulhos foi muito foda, um olhou pra cara do outro e falou, eita porra. É que é assim, cara, eu sou um cara que sou muito apaixonado por esse negócio. Então, assim, não importa se eu tô ensaiando, se eu tô gravando, se eu vou fazer um workshop ou um show. Assim, quando eu acho que eu fiz bem aquilo, eu fico feliz. Mesmo sabendo que é minha obrigação, entendeu? Eu falo assim, porra, hoje foi foda, hoje eu toquei bem. E olha aqui, bicho, depois de ontem, ó, eu tive ajuda aqui ainda hoje, ó. Porque ontem foi muito brutal. Ontem a gente gravou 7 músicas que eu não tava acostumado, né? É verdade. São 7 músicas, assim, que você tem que prestar mais atenção, porque são coisas mais novas, né? Hoje eu gravei 3 músicas que eu não tava muito bem acostumado, 2 que eu tava bem acostumado e 1 que eu não tocava há muito tempo, né? Que foi essa última, Back to Fuck You Up. Então, mas o importante é que a gente tirou isso da frente. A estrada macia pra caralho também, né? Ah, é. E tá na estrada, passando perrengue e tendo que performar, é foda. Você ajuda também a... Eu quero chamar o padre aqui, o Paulo. Oh. Por favor. O padre. Caralho. Galera, o Paulo é o padre aqui do Estúdio Cavalo. O estúdio... Vem aqui. Fala aí. Conversa aí. Não, eu sou muito ruim pra falar, não faço... Não, problema. Você vai falar. Péssimo. Thiago Bianchi, nosso brother... indicou, falou com o Barna passou a bola aqui pra ele, falou, cara, tem uns malucos aí que querem gravar um DVD e tal, a gente conversou pra caralho, eu te falei como é que era, mas em algum momento vocês imaginou que a gente ia fazer isso aqui na tua sala? Não, de jeito transformar nenhum, o não, de jeito nenhum, ficou sensacional, sensacional. Não, foi e você falou isso ontem, falou, porra, você sentou naquela batera, né, tipo, perdia a cabeça às vezes, depois reencontrava, voltava. Ah, desculpa, eu fui, não consigo te ouvir. Desculpa, eu bati a mão nessa porra, foi mal. Quê? Eu bati a mão. Você é um filho de uma puta, você. Vai dar um segredo. Tá fazendo o prato último aí. Tá. Vai lá. Enfia a mão no seu cu. Pois é. Obrigado. Pois é. Ah, filha da puta!
Como é que foi pra você ver esse mindset de um cara que trabalha dessa forma? Inacreditável, não, de verdade, achei inacreditável. Porque vai com muita garra, dá assim, tudo que tem mais um pouco. É um negócio assim, não dá pra, você fica sem fôlego de enxergar, de ver. É verdade, sério. Cada vez que eu entro nesse corredor assim, eu entro assim e falo, puta, tudo de novo, cara. É difícil pra caralho, saca? Você ter esse objetivo claro e você seguir com aquilo. Mesmo depois que você tá, né, com o repertório, vamos falar, 90% pronto, você ainda continuar aqui como se você estivesse aprendendo a música, né? Errou no começo da música, depois que você sabe, errou na metade, volta no começo e se puna, né? Olha pro espelho e fala assim, você vai fazer tudo de novo. Não, mas não tem ninguém aqui olhando, ninguém vai saber se eu toquei de novo. Mas eu vou saber, e aquele meu reflexo no espelho vai saber também. Então é isso, a gente vai... Vou fazer um reporte agora, praticamente diário, dessas coisas que eu vou fazer agora, porque agora estamos na reta final. Então, é agora que o corpo começa a cansar mais e que você começa a render menos. Mas eu vou continuar puxando o meu corpo, porque depois que eu chegar em São Paulo, eu vou ter 3 dias de preparação até no 4º dia começar a gravar. Então, esses dias vão ser dias que eu não vou tocar bateria e não vou fazer nenhum exercício físico, então meu corpo vai estar descansando. Eu vou estar resolvendo um monte de coisas, mas não vou estar nessa posição de tocar, de forçar as pernas, de sentir dor e continuar tocando. Às vezes acontece isso. Você começa a correr, sente dor, continua correndo. E é mais ou menos assim que foi minha vida inteira. Essa dor não é de agora, entendeu? O emplasto sabiá não está ali nas costas de agora, sempre esteve, entendeu? Então, a forma como eu encaro a bateria é mais ou menos tipo um atleta olímpico, assim. Então, um atleta olímpico, ele tem dor em todos os treinamentos que ele faz, porque ele está sempre no limite. E o que eu estou fazendo é sempre no limite. Se não for no limite, não é para mim. Cara, eu percebi o Paulo, ele estava trabalhando ali, né? Aí, quando eu comecei Lenda Roy ontem, que tinha tipo um baião, um forrozinho, assim, ele largou o mouse, virou a mesa e ficou só curtindo ali, que é mais a praia dele, né? Tá cansado aí agora, né? Mas é isso aí, tô de parabéns, sensacional. Olha, tenho muito certeza bom. Que, porra, muito Paulo, bom. Quero te agradecer muito. Cara. Eu que agradeço. Agradeço pra caralho, assim, que aqui tá sendo assim um... O que é legal, assim, é que a equipe inteira tá comprometida pra caralho. É uma equipe pequena, essa equipe aqui é uma equipe de, sei lá, 8, 10 pessoas que tá fazendo um trampo de 25. É, então, cada um tá fazendo muito mais do que deveria fazer dentro do projeto para que o negócio vire bem. Vamos ver quanto tempo que ela vai pedir de logo. E sabe, né, que essa é a parte mais difícil para mim, né? Fazer essas coisas que o Valdivander tá acostumado, isso aqui ele faz todos os dias. Olha que engraçado, ele não sabe nem falar, ó. Fala galera, meu nome é Júlio Carelli, dia 27. Não, gente... Deixa eu só falar uma coisa, tá? Pra você que tá há pouco tempo na TV maldita, as pessoas podem interpretar isso aqui errado. Achar, nossa, como Aquiles é grosso, como ele não tem paciência. Você é muito burro se você pensar isso, porque você não entende o grau de amizade que a gente tem. Olha aqui, ó. Tá vendo? Olha aí, ó. Grau de amizade, entendeu? Respeito. Com açúcar, porque ele sabe que eu preciso de energia. Então, eu não sou assim. Eu sou um fofo. Mas se você vier encher meu saco, se você pisar no meu pé, eu vou te dar uma bicuda na sua canela, porque você mereceu. Então, é assim, eu trato bem as pessoas até eu ter que não tratá-las bem. Aulinha de shopping. Agora eu vou gravar meu curso online, que eu já vendi aqui pro Daniel e pro Will, que eles estão aqui na sala. Eu não trabalho de graça, não sou vagabundo, então eles já vão ter que fazer o Pix adiantado, porque eles vão assistir a aula na gravação ainda. E depois, ó... Eu vou editar e roubar todos os... Ele vai roubar todas as coisas depois ainda. É, eu me lembro que foi bem assim, a gente chegou lá no estúdio e tal, faltou comida... Na produção do Júnior Carelli nunca tem comida, é sempre, que, da minha é aqui? Sempre pipoca. A minha aqui, o acordo é o seguinte, catering tá na conta do contratante. Tá ali, ó. Bom, cara, eu acho que é o seguinte, né? A galera que me conhece sabe que eu dou o sangue até o final pra extrair o melhor produto, né? Pra galera poder ter mais proveito desse conteúdo. E hoje eu abri o baú do Aquiles Priester.
É, então mostrei todo o meu conceito de como é que eu estudava, repetição, e fortalecer a mente, porque isso faz parte também de um artista vitorioso, né? Não adianta você só ter técnica, a gente sabe muito bem que a musicalidade é importante, mas principalmente a hora de você se conectar com o teu fã, o que você passa pro cara. O cara sabe muito bem que eu gosto de brincar, tudo, mas na hora de tocar é uma coisa super séria. Então, primeiramente, quero agradecer meus parceiros, né? Júnior Carelli, Rudy Ramos, olha só que dupla linda, olha só. Valdir. Ele tá em cima do meu tripé. Valdir Vander Carelli. Eu vou nesse. São pessoas que estão comigo. Cara, eu conheci o Juninho em 2014. Então a gente tá trabalhando junto há 8 anos já, entendeu? Então a quantidade de coisas que a gente já fez junto é surreal, né? E cada vez a gente dá um passo maior. Então. O Juninho é um batalhador, ele tem o cabelo feio, a teta feia, mas ele é um cara assim que ele tá sempre a fim de fazer um material diferente, ele tá a fim de aceitar um desafio, né? Então é sempre muito legal trabalhar com uma pessoa que te empurra, né? O lance é, eu gosto de estar do lado de gente que faz coisa grande e coisa grande com vontade, não pelos louros ou coisa do tipo. Faz porque faz parte da vida do cara, cada dia mais o passo é mais difícil. Cada dia mais é mais treta e, mano, tem que ser assim. Esse papo que ele falou aí. Mas hoje mais uma. Quando eu acho que eu já... Ah, aquele já deu tudo. Hoje ele lançou essa do... Mano, o garoto de 16 anos, não sei o que. Você pensa que é... Mano, ele lançou hoje por causa de uma pergunta de um cara da internet. Eu falei, caralho, isso é muito gênio, velho. É um puta motivador interno pra você buscar. Exatamente. Porque é difícil estar motivado e não, tá numa posição da carreira que você pode falar assim, pô, já teve uma posição, uma situação melhor de eu poder, tipo, mobilizar uma equipe inteira pra fazer um trabalho, vir no teu próprio micro-ônibus, poder deixar a galera comer bem pra caralho, num ambiente bom, entendeu? E aí você fala assim, porra, que momento que poderia ser melhor do que esse? O momento que eu comecei tudo, que eu falei, eu quero isso. E eu continuo querendo isso. Eu não quero perder, eu não quero abrir mão desse tesão que eu tenho de fazer uma produção, entendeu? De encarar as pessoas, de ser atencioso com os fãs, de entregar o melhor evento possível. É isso que me movimenta, cara. É isso que eu curto. É muito foda. O lance de é injusto com o que você deixou de fazer, você querer ficar só folgadinho agora. É, exatamente. Isso é muito forte, isso é muito exatamente, forte. É exatamente isso. Então, na dúvida, não pergunte pro Aquiles de 50. Olhe na imagem do Aquiles de 50 anos e veja o Aquiles de 16 anos. Um cara que saía da escola, entendeu? Corria rápido para pegar as coisinhas que a mamãe fazia para ir vender lá na Guarda Mirim, em Foz do Iguaçu. E corria! Porque senão ia pegar a saída da escola muito tarde, não ia pegar as pessoas saindo e sem aquela venda não ia ter almoço, parceiro. Então isso motiva. Esse Aquiles, ele tem sede, ele tem garra até hoje. Esse Aquiles de 50 anos, que tem um ônibus próprio, que fica aqui no Brasil só pra eu fazer as minhas coisas, com certeza ele fala assim, ah, eu não preciso mais fazer isso. O Aquiles, 16 anos, dá um chute na bunda dele, você vai fazer isso porque eu abri mão da minha adolescência pra você ter a tua vida. Então você vai me entregar mais. E pronto. Aí eu não penso duas vezes. Agora vai tomar no cu, quero churrasco, tchau. Olha o enxape de vovó! Que porra é essa? Meu Deus do céu, segura o meu celular. Quando eu acho que o Juninho se veste ridiculamente, aparece o creminho de rola. Mano, ridículo. O creminho de rola apareceu na pandemia, né? Ele é criada do Adair Dalfenbaff, que é meu grande parceiro, né? De uma vida inteira, a gente fez muita coisa junto. Ô, capitão. E aí, tipo assim, ele fez curso com o Adair, fez um monte de coisa. O Adair é um parceiro que é muito foda, entendeu? E a gente trabalhou muito na pandemia junto, né? O Creminho mixou todos os collabs que eu fiz, todos os exercícios de aula, vídeo da Mapex, tudo que aparecia, a gente fez. E ele ganhou muitos clientes por causa disso também, né? Então, assim, é um cara... Um apelido fudido também. Creminho de rola, entendeu? Então, ele é um cara que ele tem aquela mesma sede que o Adair tinha, entendeu? E que continua tendo, entendeu? Só que, assim, como ele tá morando aqui no Brasil, o Adair tava fazendo outras coisas, né? E a gente tava trabalhando muito junto, né? Eu falei assim, bom, eu vou chamar o cara que me ajudou pra caralho na pandemia. Então, eu sou esse tipo de cara. Eu quero dar chance pras pessoas que estão no meu lado
fazendo um trampo. Isso não tem nada a ver com, ah, ele não vai mais trabalhar com o Adair e tal. Ele é brother do Adair, eu sou brother do Adair. O Adair me ajudou pra caralho. O DVD que a gente fez lá em LA, né, foi o Adair que fez. Então é só uma questão de agenda, entendeu? Mas o Creminho tem a mão boa pra caralho, sabe como fazer. E, cara, o que é mais legal, assim, ele tem tesão de fazer o negócio. Então ele fala, porra, meu, esse som de caixa que você mandou hoje foi foda, né? Sabe, não é aquele negócio assim, pô, mais um som de caixa do Aquiles. Pô, claro que é bom, né, porra? É o Aquiles tocando e tal. Não, não tem isso. Cara, essa afinação ficou foda. Que material que é esse e tal? Pô, aquele dia que você mandou, que você botou o ride ali, cara, ficou com um puta de um som. Então, essas pessoas me alimentam. Eu sempre falo que eu me alimento do entusiasmo. Quando eu tenho uma pessoa cansada, que sabe, que já falou assim, ah, já fiz isso aí, já não quero, sabe, não é mais tão legal, aí eu perco esse tesão de fazer. E você, Creminho, me fala, como é que é o Aquiles que você via antes de trabalhar? Ah, cara, aqui é o que a gente tava conversando hoje, tipo, aqui é foda pra caralho, porque é uma pressão do caralho o tempo inteiro, e deu um monte de coisa errada, aí fica mó caralho, só que assim, eu não vou embora, né, tipo, mas se tivesse pegando fogo nas coisas, eu ia ficar, não, eu toquei fogo nas coisas, estou aqui. Mas deu tudo certo, foi foda. Assim, eu comentei hoje que eu vou sentir maior falta, tá ligado? Porque, tipo, esses dias aqui foram foda pra caralho, tá ligado? Tipo, a gente viajou pra caralho, a gente dormiu no celeiro, foi tudo muito louco, tá ligado? Energia boa, cara. Foi legal pra caralho. Aqui é legal que quando você for meter a mão nessas coisas, você vai falar, porra, eu vi isso acontecendo. Exatamente. Sabe, eu sou parte disso, entendeu? Exatamente, porra, exatamente. Ele que, pô, ele falava, não, aqui tá muito alto, abaixa isso aqui, faz aquilo ali, entendeu? E, cara, eu falo pras pessoas sempre, né, cara? Quando a gente tá trabalhando junto, você ultrapassou aquela linha do backstage, né? Você não tá mais lá no stage, você veio pra trás. Então, quando você vem pra trás, você vê tudo. Você vê o sofrimento, você vê a alegria, você vê a frustração do cara não conseguir entregar o que ele quer. Então, isso acaba esbarrando, entendeu? Tipo, você não controla esse tipo de emoção, né? Tipo, ontem estava aqui gravando, arrebentava os pratos, bem nas horas mais foda, que eu tava com uma energia desgraçada pra tocar, e eu ficava que nem um animal, assim, querendo, tipo, vai, vamos lá, que agora é a hora, entendeu? Mas, então, assim, eu sempre peço desculpa pras pessoas antes e depois. Então, se eu te machuquei, me desculpa, mas não vai ser a última vez. Aumenta mais a música. Sim. Nem que estoure meu timbre, que tá uma bosta de tocar desse jeito. Não, caralho! Tem que ter tempo de entrar, né, porra? Não, você soltou antes. Não muda o lugar que você solta. Solta sempre igual. Eu não quero que você me ajude a chegar mais perto. Você só atrapalha. Solta no mesmo ponto sempre. Mesmo lugar, querido. Mesmo lugar. Quando eu falar mesmo lugar, você não mexe de lugar. Eu já me acostumei com o lugar que eu tava. Não, tá de boa. Tá de boa, tranquilo. E o Tripa? É, pra finalizar, vai. E o Tripa? Tu. Olha ali, ó. Eu? É. Vai lá, caralho. Vou lá, toca, Creminho. Essa função é sua. Opa. Marca aí. Cara, eu... Antes de... Eu existo antes de Aquiles e depois de Aquiles, profissionalmente. Eu fazia lá o batom na cueca, sabe? O Ratum veio, conversou. Eu falei, caralho, tipo... É que nem eu falo, a oportunidade tá pra você falar sim ou não. Ele veio, o Ratum me chamou, eu poderia te falar, pô, não... É muita pressão, não vou. Mas falei, não, vamos abraçar, vamos pra cima. Cara, desde então... Graças a Deus, a gente tá junto, com que 5 anos já, 5 anos de... Cara, não é mais nem chefe e funcionário, graças a Deus, a gente que já rompemos essa barreira, que, cara. O que é legal é quando, assim, tipo, as pessoas começam a aliar a imagem do cara que trampa contigo como uma peça essencial pra engrenagem funcionar, entendeu? Algumas vezes, assim, porra, sabe, quando você tá gravando tal, você joga o prato, aquele negócio, aquilo ali faz parte do personagem, Aquiles, da pessoa. A galera, entendeu? Porra, mas como você reage com tipo, Aquiles tacando prato e gritando com você no palco? Mano, é simples. Imagina o pau torando no palco, ele tendo que estar ali concentradíssimo, o fone aqui. Prato! Baqueta, meu! É claro que tem que ser gritaria, não é, pô? Caiu ali o prato, ó. Com certeza eu ia estar numa outra banda, né? Não dá, tem que ser gritaria, tem que estar atento.
dia. Agora, não dá pra moscar. É, uma coisa que a gente faz, assim, a gente sempre, assim, quando chega uma situação que nunca aconteceu antes, em 5 anos, né? Aí eu falo assim, bom, eu não posso cobrar o cara, né, de ele ter um posicionamento numa situação que nunca aconteceu antes. Mas se é uma coisa corriqueira, que ele sabe como é que funciona e que é assim, porra, sabe? É a mesma coisa que eu, entendeu? Quando eu tenho uma... Quando eu sou subalterno dentro de uma banda, que eu tenho um chefe, e eu vou lá e desfaço uma coisa que eu já sei fazer. O cara vai falar, meu, eu, porra, né? Você sabe como é que tem que ser. Aí você vai fazer uma outra coisa aqui, significa o quê? Que você tá pouco se fudendo. Entendeu? Então aí não dá. O nosso trabalho aqui depende muito um do outro. Entendeu? E a gente tem uma equipe muito boa. Cara, é uma a gente boa tem uma engrenagem. Equipe muito boa e uma galera que entrega. Então, sem o Tripa, não tem show. Eu não saio de casa sem meu Tripa. E aqui é sempre: pai, manda um beijo pro tio Aquiles, que eu tenho uma miniaturinha que é fã dele demais. É isso aí, ó. Lia, né? Liz e Lia e a Iris. Aí, ó. Beijinho pra todas vocês. Valeu. Então, bicho, isso é uma coisa que eu aprendi há muito tempo, né? Se você quer fazer uma coisa ordinária, você faça o que você sempre fez, seja você mesmo, tá tudo bem. Agora, se você quiser fazer uma coisa extraordinária, você vai ter que sair da tua zona de conforto. Então você tem que entender que no final do dia é você com você mesmo, não tem mais ninguém, parceiro. Se você serviu ao seu propósito, como eu servi ao meu propósito hoje, aí você põe a cabeça no seu travesseiro e pronto. Então esse mindset de forçar pra caralho o corpo é pra naquela hora, quando você estiver falando, puto, tô meio cansado hoje, hein? Será que vai rolar o show? Você fala assim, vai, porque você se preparou pra caralho. Você se preparou, você conseguiu tocar bem quando você tava cansado, quando você tava com o teu corpo desgastado, né? Então assim, eu sempre gosto de esforçar pra caralho o meu corpo, forçar muito ele, sair da zona de conforto e depois, antes de começar de verdade a turnê, ter uns 3 ou 4 dias onde eu não faço absolutamente nada. Eu simplesmente existo e descanso meu corpo pra caralho. Aí eu não corro, não faço mais nada. Faço só os abdominais, rolinho e flexões. Isso aí é tipo todos os dias há muitos anos. Então, logicamente, se eu vou na academia, eu não preciso fazer rolinho porque eu faço abdominal lá. Mas as flexões eu faço todos os dias sem flexões há muitos anos, né? Então são coisas que eu acredito, são coisas que funcionam pra mim. O que você tem que fazer é encontrar as coisas que funcionem pra você e que você acredite nelas. Por que que eu tô fazendo isso hoje? Por que que eu vim correr hoje às 11 da noite? Porque eu acredito no que eu tô fazendo. E se eu não acreditar, aí eu não vou ter paixão. E se eu não tiver paixão para fazer o que eu faço, parceiro, você não iria me eleger por 20 anos o melhor batera do seu país, que é um país recheado de talentos, de músicos incríveis. Então, eu me sinto honrado em ter o seu voto e ter você aqui assistindo esse DVD e vendo toda a minha preparação. A gente continua. Então, estamos aqui em São Paulo, né, só para lembrar, só para vocês terem uma ideia do trabalho que dá para gravar um material dessa qualidade, né? A gente começou a gravação, a gente montagem no dia 1º de maio, aí gravamos 2, 3 e 4. E aí que estamos nós no dia 10 de agosto, eu no meio da turnê do disco Vera Cruz. Nesse meio tempo, né, eu fiz uma primeira turnê de 40 dias aqui. Voltei para os Estados Unidos, pratiquei, fui com o Ospe para alguns festivais de verão, voltei para cá, ensaiei com a banda e já fiz 2 shows e estamos indo hoje à noite para o 3º, 4º, 5º show dessa turnê. Então é trabalho pra caralho, a gente tá com coisas aqui, as músicas, ó, as músicas tem aqui versão de vídeo 7 e tá indo pra quarta mix. Acho que isso você não sabe ainda. Todas as músicas vão ter mais uma mexida. Tá. Né? Então, mas assim, a parte das músicas já tá super bem adiantada. São só detalhes mesmo agora que a gente vai repassar tudo hoje. E agora a gente vai também repassar com o fone pra escutar o áudio, né? E ter certeza que isso é o final, porque o Will, o jeito que ele faz, ele faz. Ele tem a visão dele, aí ele me manda e eu faço um bloco de notas desse tamanho aqui, ó. Isso aqui é tudo áudio, ok?
que vai pro cara do áudio, por música. Então assim, tá tudo aqui, ó, anotado, todas as coisas, e aí a gente vai, cada vez que ele me manda, né, eu assisto, mas eu não assisto diretamente no ponto que eu fiz a mudança, eu assisto tudo outra vez, e aí pra eu não ficar viciado, entendeu? E pra eu assistir aquilo como se fosse um vídeo novo que eu tô pegando. Então, eu confio nele, mesmo ele tendo essa cara de louco e que ele não toma banho e tal, eu confio que ele tá fazendo as mudanças que eu tô pedindo. Então, assim, eu sempre zero e eu assisto tudo de novo, entendeu? Então, e isso aqui é a primeira parte, né? De você revisar, acertar tudo, aí depois isso vai pra uma pessoa que vai fazer a autoração, e aí eu tenho que assistir tudo de novo, entendeu? Assistir várias vezes os menus para ter certeza que tá indo pro lugar certo, para ver se não tem nenhum bug. Então, cara, é um trabalho infindável e ele só acaba quando você prensa. Aí ele tá pronto e corre ainda o risco de você achar algum erro de fabricação depois. Então, antes de mandar para as lojas, tal, eu ainda assisto mais uma última vez tudo o menu para ter certeza que tá funcionando. Então, é coisa para caralho. É um produto caro pra cacete, porque envolve, a gente pode falar que tem três equipes, né? Tem a equipe do vídeo, tem a equipe do áudio e aí tem a equipe da mixagem. Então, cara, é muita coisa e não tem outro jeito de fazer, porque assim, tem que passar pelo meu olhar crítico, né? Então, é o material meu, então assim, muitas vezes o Will acha, puta, eu acho que esse take aqui é o melhor pra essa música aqui, mas naquela parte eu tô fazendo um tirintintim no ride que tem que aparecer. Então, Will, nessa parte aqui, ó, muda o ride, vai pra essa parte. Mas como ele é baterista, também já ajuda bastante, porque ele já assiste com uma visão de o que eu gostaria de ver se eu estivesse num show e estivesse vendo essa música sendo tocada agora. Então isso já ajuda bastante, né, cara? Mas mesmo assim, é muito trampo, certo, Will? Sim. E, pô, tem umas músicas de 8 minutos. Tem umas partes que é necessário que eles dão uma assistidinha mesmo, que ele fala, pô, treinei tanto tal parte que eu quero que você mostre detalhe por detalhe. Então, se eu deixo passar alguma coisa na revisão dele, a gente conserta. O velho é exigente. Quanto mais velho, mais exigente. Anzinza. Passa nada. Eu achei que ia terminar tudo no primeiro mês. E estou, ó, começou dia 1 de agosto as gravações, 4 dias de gravação. A partir do último dia de gravação, comecei a editar. Eu achei, falei, pô, em junho eu mato. 10 de agosto, tô cansado, tô exausto. Mas hoje a gente vai animar. Hoje a gente bate o martelo e manda pra autoração. O projeto tá na versão 30, o projeto. As tracks, cara, porra, já tem versão 7, versão 8, versão 9. Algumas têm mais versões do que outras, que são mais complexas, né? Músicas mais longas. Mas, pô, põe aí mais 10 versões por som, tem. Fácil. É isso aí, Will. É isso aí, né? 7 horas e meia de edição. Hoje, 7 horas e meia. E, ó, eu até falei pro Will, né? Pô, se você se dedicar nesse projeto e mostrar que você tá afim de fazer, eu vou te dar um presente de shopping de baterista. E aí ele vai ganhar um prato novo. Um Extreme Crash da linha 2002 da Paiste, no plástico. Cara, por isso que depois que eu finalizo um projeto desse, eu nunca mais assisto. Porque fiquei com tanta raiva dos negócios, assim. Mas é legal, assim, às vezes você tá num bar, tá fazendo um workshop, aí o cara leva você num bar, ele põe pra rodar lá na TV, daí eu assisto assim, puta que pariu, como ficou legal e tal. Mas aí eu me lembro de todo o trabalho que deu, né, cara? É muito trampo. É muito trabalho para você chegar num produto final, assim, que você fala assim, cara, tá exatamente como eu queria que estivesse. É muito trabalho para caralho. E assim, esse jeito que a gente tá fazendo aqui hoje é o melhor, né? Você senta do lado do cara, o cara edita, você já resolve, assiste mais uma vez e pronto, acabou, não tem mais o que mexer. O foda é quando é ter que baixar e você fala, puta, mais um arquivo. Aí você fala, puta, nessa parte aqui você tinha que misturar um pouco mais as câmeras. Aí o cara te mistura de uma forma que você fala, puta, mas não era desse jeito que eu queria que misturasse. Mas é muito abstrato, né, você falar assim. O legal é quando você senta, não, usa aquela outra câmera ali, ó. Ó, aqui tá um pouquinho fora, aqui, puxa pra cá e tal. Então é... Não tem como você querer um produto de altíssimo nível se você não dedicar teu tempo, né, cara, pra isso. E tem que ter uma coisa importante, né, você tem que
ter tesão de fazer isso, né? Então quando você tá trabalhando com uma pessoa assim que tá com uma vontade, que não quer refazer, o cara tem que curtir, né? E o Will é bom, que ele tem essa bocona podre, e é legal que eu estava vendo aqui o groove, cara, ele fica assim, ó. Ele fica tipo um tucano, assim, ó. Curtindo o groove. Então você. O cara tá curtindo fazer o trampo, entendeu? É trabalho e tal, mas é legal trabalhar assim. Com, trabalho bom. Exatamente, com pessoas que estejam afim, né? As duas horas de aula que a gente viu aqui hoje, as partes onde eu falo, eu mostro o exercício, mas eu falo muito sobre o conceito de como eu penso e de como eu encaro a arte de tocar bateria, né? Então, quando eu assisto de fora aqui, né? Eu fico pensando, puta, é exatamente assim que é, né? Eu não sou uma pessoa dentro do computador aqui ou na hora de dar entrevista que eu falo de uma forma e eu ajo de outra forma. Eu falo, puta, é exatamente isso que eu faço sempre, entendeu? Então, cara, eu acho que esses 20 anos, eu acho que isso é a maior prova, né? É o trabalho que está sendo feito a todo esse tempo. Então, o fã que me segue há tanto tempo, o cara vai num show agora do Veracruz, o cara vem e fala assim, cara, eu nunca tive tocando tanto na tua vida, tal, porque são músicas que exigem muito, né? E outros bateras que já foram também falaram, cara, tua performance está muito acima do que eu te vi quando você tinha 45 anos, né? Qual que é o segredo? Eu falei, o segredo é você continuar praticando, né? E manda uma mensagem pra galera que tá assistindo, que pôde sentir o gostinho de todo esse carinho que você colocou nesse trampo, o carinho que você colocou no DVD, no making off, nas entrevistas, nas aulas. Eu quero só te agradecer, né, por você estar aqui mais um ano junto comigo, né? São 20, 22 anos que eu sou músico profissional, há 22 anos que a minha carteira não é mais assinada, 22 anos que eu deixei um emprego de executivo para viver esse sonho, essa loucura que era ser músico. Então, tive muitos altos e baixos, mas eu posso falar que nesse momento é o momento mais confortável da minha carreira, assim, sabe? Das conquistas que eu fiz, das coisas que eu tenho lançado, né? Os discos, os DVDs, os livros. Estou trabalhando num monte de coisas paralelamente a isso, né? Tenho a minha biografia que está sendo atualizada nos últimos 10 anos. Tenho o documentário que o Will editou boa parte também, que está faltando a última parte desse documentário. Vai acontecer a partir de outubro agora, quando eu vou para uma turnê norte-americana com o Oscar. Então aí eu vou poder mostrar um pouco disso, que digamos assim é o ápice, né, de como terminar o meu filme como músico, né? Um cara que montou uma bateria de latas quando tinha 15 anos e aí chegou para tocar numa banda norte-americana gigante como é o Wasp. Então acho que não teria forma melhor de terminar isso, né? Então a gente tem muita coisa acontecendo paralelamente. Eu nunca consigo fazer só uma coisa ao mesmo tempo. E daí quando acaba aquela coisa, eu não tenho mais outra coisa para continuar. Então eu sou um cara que eu sou movido por esse entusiasmo de ter que estar sempre ocupado. Então, como eu sempre digo, tempo é a coisa mais importante que a gente tem, e se você faz um bom uso do seu tempo, você vai ter um monte de coisa boa para anexar a sua carreira, e dessa forma que você vai ser lembrado pela quantidade de coisas com qualidade que você faz para o público que te acompanha. É isso.